Você acha que o ciclismo está num momento negro ou existe luz no final do túnel? Todos têm acompanhado, e eu tenho falado um pouco, sobre os posicionamentos, as proibições dos posicionamentos no ciclismo. Super tuque, apoiar o braço no guidão, mas precisamos de um pouco mais de luz nesse assunto. Está acontecendo o Tour de la Provence. Até então, duas etapas, duas vitórias do italiano Ballerini, o que é fantástico. Os italianos estão muito fortes. E uma queda na segunda etapa envolvendo o Julian Alaphilippe, piso molhado, na curva. Mesmo assim, ele conseguiu meio que quase salvar o tombo, talvez até o momento que ele desclipou e colocou o pé, talvez até a sapatilha também escorregou. Enfim, ele quase salvou o tombo. Pelo que parece, não foi nada de grave. Só que é aquela história, né? Quando você vai pro hotel, o corpo esfria, a adrenalina baixa. Daí no dia seguinte é que provavelmente apareçam as dores, os incômodos, se não for nada mais grave. Esse tombo, obviamente, faz parte da dinâmica do ciclismo. E o tombo que aconteceu nessa mesma etapa, na segunda etapa, na chegada causada por um espectador. Os acidentes causados por espectador. Eu tenho uma visão um pouco mais flexível em relação a isso, porque os espectadores, um dos grandes diferenciais do ciclismo como esporte profissional, é um dos poucos esportes que realmente você pode ter contato com o ciclista. Só que algumas pessoas levam isso ao pé da letra, contato. Elas querem literalmente encostar no ciclista, o que eu não acho que é algo conveniente. E eu acho assim, para a UCI, ou ela teria que fazer duas barreiras, uma para impedir com que os torcedores cheguem perto dos ciclistas, o que pode ser algo razoável, porque a gente não conta muito com o bom senso dos espectadores. E o pior do que isso é, muitas vezes, o espectador, ele nem tá olhando para o ciclista, ele tá olhando para o celular, para ele aparecer na selfie com o ciclista passando. Então, é uma situação delicada, né? Então, isso é realmente um assunto que tem que ser elaborado, mas eu acho que eu gosto de acreditar que as pessoas que realmente amam o ciclismo, que entendem o esporte, elas não tentariam estar tão próximas do ciclista, principalmente numa etapa de uma prova importante. Deixa o cara fazer o trabalho dele, olha de longe, entendeu? Eu acho que é o suficiente. O que eu queria comentar é o seguinte: as proibições do posicionamento. 90% do arrasto aerodinâmico na bike é causada pelo corpo, não é pela bicicleta, é pelo corpo. O que os ciclistas estão fazendo? Eles estão tentando fazer o trabalho deles, que é linha de chegada, quem é o cara que vai mais rápido, quem é o cara que passa a linha de chegada primeiro. Se 90% do arrasto aerodinâmico é causado pelo corpo, aquele cara que diminuiu o arrasto aerodinâmico, ele tem uma vantagem de energia ou de velocidade. Então o ciclista, ele está fazendo o que ele é pago para fazer. O problema é que o equipamento não permite com que ele fique numa posição mais aerodinâmica. Por quê? O desenho da bicicleta, ele tem que seguir os regulamentos da UCI. E geralmente as pessoas conhecem as limitações mais óbvias, como o peso da bicicleta, o ponta do selim que tem que estar 5 centímetros atrás do movimento central e etc. Mas existem milhares de regras em relação à dimensão do tubo, desenho do tubo, e tudo isso faz com que seja impossível nesse momento você desenhar uma bicicleta, por exemplo, que permitisse com que o atleta ficasse numa posição mais aerodinâmica. Porque a bicicleta tem que ter lá o top tube. Se o cara quiser fazer um top tube curvo, ele não. Curvo, literalmente, ele não pode, porque cada tubo da bicicleta você tem que conseguir desenhar uma linha reta da origem ao final do tubo. Se você tem um tubo que ele é curvo, como se fosse o top tube, imagina o top tube curvo para o cara conseguir encaixar a bunda ali dentro, ficar mais encolhidinho. Ele não pode, porque essa linha reta não cruzaria o tubo. Enfim, o que acontece é o seguinte: já que existe o posicionamento que é mais rápido, por que não reorganizar
as limitações do desenho da bicicleta e permitir com que os ciclistas fiquem numa posição, o equipamento permitir com que o ciclista fique numa posição mais aerodinâmica, mais rápida, de forma segura. Não, é melhor só proibir. O ciclismo, ele só não acontece mais acidentes graças à qualidade dos ciclistas que estão lá. Não é graças ao regulamento da UCI. Os caras que são fenomenais e os caras navegam dentro do regulamento da UCI para conseguir fazer o trabalho deles. E a impressão que dá é que muitas vezes a UCI mais... A UCI não consegue colocar eles como pessoas que participam ativamente do processo de desenvolvimento do equipamento, desenvolvimento das regras. Apenas para comentar isso, na etapa número 2, na etapa número 1, desculpa, me ajuda a interpretar o seguinte. Olha essa chegada. Vocês estão vendo a placa de 1 km, a bandeira de 1 km? Será que na cidade inteira... O único lugar que eles conseguiriam passar é ter a bandeira de 1 km, que tudo fica nervoso, os principais trens embaladores e os sprintistas tentando conseguir posição, daí você tem uma curva com essa guia, com esse meio fio no meio da curva, no meio de uma curva, dentro do quilômetro final, com ilha na sequência, nos 700 metros finais. Isso causa acidente, porque isso não é voluntário, eles têm que passar por lá, eles têm que fazer aquilo. Né? E ali eles, na hora, entre um cara que está fechando um pouquinho, o cara não vai hesitar em talvez dificultar um pouco o ângulo da curva, consequentemente expor um outro cara a uma situação que ele tem que decidir o que ele faz com aquele obstáculo no meio da curva, se ele pula, se ele cai, se ele quebra, se ele volta encontra o ciclista do lado direito, do lado esquerdo. Enfim, essas são várias perguntas e questionamentos para a UCI. Não adianta mandar o link para a UCI, porque eles não têm YouTube, eles não têm internet, eles mandam carta. Então, se você quiser se comunicar com a UCI, mandar alguma sugestão, por favor, vá até os Correios, compre o selo internacional, escreva em letra de forma para não ter risco de você não ser entendido e mande uma carta para a UCI. Certo? Abraço, tchau, os comentários de sempre.